There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia! Como vocês viram, acabei de tomar meu café, comi uma bananinha amassada com canela porque hoje eu não acordei com muita fome. Na verdade, eu ainda tô tomando meu café aqui, ó. Então, eu vou terminar de tomar esse café e mostrar o meu dia pra vocês. Eu estava morrendo de vontade de comer um feijãozinho, então já aproveitei para deixar ele de molho para fazer hoje. Ontem também eu fui no mercado para comprar a linguiça calabresa, porque eu estava afim de comer um feijão com linguiça calabresa. Então eu vou fazer ele, já deixei ele de molho, já deve estar umas 10 horas de molho, devo trocar essa água e fazer daqui a pouco. Mas antes disso eu quero mostrar uma coisa que acabou de chegar aqui em casa. Aqui. Quero ver se vocês adivinham o que que é.
Acho que pela caixa não vai ver, né? Eu vou abrir ela aqui e mostrar pra vocês. Chegou o meu Zoeis, né? Esse daqui é o de sorvete de creme, que é o que eu tomo com o meu café. Eu já tava sem, então eu já tava morrendo de vontade de tomar o meu cafezinho com whey. Se vocês nunca experimentaram, façam, fica muito gostoso. Parece um café com creminho assim, com cappuccino, fica bem bom. Só que eu gosto de tomar com esse sorvete de creme, né? E o outro aqui é o de chocolate. Na minha opinião, esses são os melhores sabores, né? Os outros eu já tomei, são bons, mas eu acabei enjoando, né, do sabor. Então esses que são neutros eu consigo fazer com tudo. E pra mim a Groove tem o melhor custo-benefício de valores. E ele é bem fininho, ele dissolve bem. Então são esses dois que chegaram agora aqui em casa. Sentei aqui porque eu quero falar com vocês que eu preciso dar uma geralzinha aqui rápida no apartamento, mas vai ser bem rapidinho, não vai ser aquela faxina, né? Preciso só passar um aspirador, um paninho bem por cima, né? Aquele paninho onde o padre pisa. É bem esse paninho que eu vou passar agora. Eu preciso dar uma limpadinha no banheiro. Tem uns paninhos aqui que eu recolhi ontem, então eu já tenho que guardar, né? Dobrar e guardar, na verdade. Então eu já vou fazer isso. E é isso que eu tenho pra fazer agora de manhã, porque à tarde eu tenho bastante coisa pra fazer. Eu não disse pra vocês, mas hoje é terça-feira. Então eu vou fazer isso, depois eu vou fazer o feijão, que eu estou morrendo de vontade, como eu disse. Então é isso que eu vou fazer. E essa espinha aqui, ó, resultado da Páscoa. Comendo chocolate. A gente precisa comer chocolate, então nem ligo. Essa espinha aqui não é nada com a minha vontade de comer chocolate. Porque quando eu sinto vontade de comer chocolate, gente, ninguém me segura. Eu fico o dia inteiro, preciso de um doce, e eu tenho que comer, senão eu não sossego. Vocês também são assim? Me conta aqui nos comentários. Mas enfim.
Alguns momentos depois... Gente, esse daqui foi o meu almoço. Eu tinha esquecido de gravar pra vocês. Eu já estava comendo, como vocês podem ver ali, eu já comi. Mas foi isso, eu fiz um franguinho na air fryer, arroz, a calabresa, o feijãozinho e uma aguinha com gás pra acompanhar. Agora eu vou terminar aqui de comer e depois eu volto pra falar com vocês. Meus amores, eu estava aqui editando o vídeo e percebi que eu esqueci de finalizar o vídeo. Eu vim aqui terminar esse vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu vlog de rotina. E se você gostou, já deixa um like, já comenta bastante aqui embaixo, que eu adoro ler os comentários de vocês. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Fiquem com Deus, um beijo e tchau!